Olá, meu nome é Gabriel, moro em Maceió e o que vou relatar aqui aconteceu no ano de 2007. Neste tempo, eu estava desempregado e foi quando um amigo do meu pai me indicou para trabalhar como vigilante em uma obra em uma zona rural. Só havia vaga para o turno da noite. Eu não tinha escolha, era pegar ou largar. E então eu comecei. Trabalhava uma noite sim e outra não. Cada noite era uma dupla de vigilantes. E o meu parceiro se chamava Isaías. Após algumas semanas trabalhando, o Isaías e eu ficamos grandes amigos. E 2 meses se passaram. Tudo corria bem, até que uma certa noite, estava eu e o Isaías dentro da cabine que ficava bem na entrada da obra. O ambiente estava bem claro devido à lua cheia. E o Isaías, como era protocolo, saiu para fazer uma ronda de rotina. E eu fiquei na cabine tomando um café. Não demorou muito. O Isaías já estava de volta. Ele chegou muito apressado e bastante assustado. Eu perguntei o que estava acontecendo, e então ele começou a contar. Ele disse que já estava terminando a ronda, já estava no final da obra, que ficava a cerca de 150 metros de distância. Até que de repente, ele viu um enorme cão negro saindo do escuro. Estava indo em sua direção. Isaías contou que aquilo era muito grande e tinha olhos amarelos. Ele percebeu que não se tratava de um cachorro qualquer. Então saiu dali o mais depressa possível. E aquela coisa ainda começou a correr atrás dele. Aquilo só parou quando Isaías estava chegando perto da cabine. Parecia até mesmo que sabia que eu estava ali e ficou com medo de enfrentar 2 vigilantes. Eu, acreditando que não pudesse ser um animal fora do comum, ainda queria sair lá fora e ver o que estava ali. Mas Isaías implorou para que eu não fosse. Eu podia ver o medo estampado no seu olhar. Em uma das gavetas havia uma pistola e nós assinamos um termo que só usaríamos aquela pistola em caso de extrema emergência. Sabendo que aquela pistola estava ali, eu me sentia seguro, pois o que quer que fosse que estivesse lá fora, caso tentasse entrar na cabine, eu não hesitaria em usá-la. Pouco tempo depois, começamos a escutar passos em volta da cabine. Eram passos muito diferentes e pesados. Sem ver o que estava lá fora, apenas pelos passos, eu consegui perceber que realmente tinha motivo para o Isaías ter ficado assustado. Aquilo realmente não era uma coisa comum. Eu peguei a pistola e fiquei atento. Caso aquilo tentasse entrar, eu atiraria. Pouco tempo depois, escutei um barulho atrás da cabine. Foi quando olhei pela janela e não acreditei no que eu estava vendo.
Havia uma enorme criatura destruindo uma das motos. Eu abri a porta e dei um tiro naquela coisa. Aquilo deu um poderoso rugido. E começou a sair correndo. Quando direcionamos o olhar para a moto estava quase que 100% destruída. Apesar de ter uma das motos ainda intactas, aquilo foi tão assustador que o Isaías e eu não queríamos correr o risco de montar na moto e tentar sair dali. Nos trancamos dentro da cabine e eu fiquei com a arma em punho. Obviamente, não fizemos mais rondas naquela noite. Só saímos pela manhã, quando os outros vigilantes chegaram. Não conseguimos explicar ao gerente da obra o que realmente tinha acontecido, o que tinha nos atacado. Se cogitássemos a hipótese de um lobisomem, com certeza eles iriam cair na gargalhada. Porém, antes de eu ir embora, um dos vigilantes me chamou e disse que percebeu que o Isaías e eu não queríamos contar a verdade por vergonha, mas que ele, em uma vez que ficou ali em um turno à noite, também chegou a ver essa criatura e também ficou com receio de contar. Eu trabalhei ali durante 2 anos, até a obra ser finalizada. Mas nunca mais eu vi aquela fera novamente. Boa noite. Olá, eu sou alguém de Pernambuco. Prefiro não me identificar. O que vou relatar aqui aconteceu com a minha bisavó há muito tempo atrás. Ela era uma jovem na época quando isso aconteceu, e quem me contou essa história foi o meu avô, com quem eu moro desde que eu era um bebê. A minha bisavó gostava muito de visitar suas irmãs e seus irmãos. Ela trabalhava muito durante o dia e por isso só tinha tempo de visitá-los durante a noite. Na época, não tinha nenhuma eletricidade, pois ela morava em uma região rural, muito afastada de tudo. Ela sempre visitava sua família e ia sempre sozinha, pois não era muito longe as casas de seus parentes. Em uma certa noite de lua cheia, mais uma vez ela ia novamente à casa da família. Eles conversaram bastante, pois era só o que tinha para fazer, pois, como eu já havia dito antes, não havia energia elétrica. As horas se passaram, até que deu meia-noite. Ela disse que já estava tarde e iria embora para sua casa. Mas antes dela partir, sua irmã lhe falou: "Tome cuidado, hoje é noite de lua cheia e tem um boato de uma criatura medonha que anda por aí sempre na lua cheia." Minha bisavó logo falou: "Eu não acredito nessas fábulas que o povo inventa." E em seguida saiu para ir embora. No caminho, havia uma pequena mata e era muito assustador passar ali durante a noite. Um pouco mais à frente, ela escutou uns passos vindo do mato
achou que fosse alguém que estivesse caçando por ali. Mas ela se lembrou do que sua irmã havia dito e resolveu se esconder em cima de uma árvore. Passou cerca de uns 2 minutos em um silêncio total. E na estrada, um pouco à frente, surge uma criatura grande e peluda, com olhos vermelhos. Aquela fera parecia um grande lobo negro que se comportava de uma maneira esquisita e ficava farejando o ar. Parecia estar procurando alguma coisa. Minha bisavó ficou imóvel, sem nem mesmo respirar. Ela soava muito lá em cima da árvore. E logo ela percebeu que aquele monstro estava com uma coruja em suas mãos. O monstro andava lentamente, sempre farejando o ar. Mas, felizmente, aquela fera continuou passando na estrada, como se fosse uma pessoa normal. Ela não teve coragem de descer da árvore e ficou ali até o dia amanhecer. No dia seguinte, quando o sol nasceu, ela desceu e voltou para sua casa. Ela morava sozinha, e por isso ninguém se preocupou. Ela foi à casa de suas irmãs e contou toda a história. E desde então, minha bisavó nunca andou sozinha pelas estradas novamente. Já tem alguns anos que ela é falecida. Mas pelo menos, não foi um lobisomem quem a matou. Boa noite. Boa noite. De tanto assistir muitos relatos nesse canal, resolvi enviar o meu. Meu nome é Pedro Passos, tenho 45 anos, moro no interior de Campos do Goitacazes, em um lugar chamado São Francisco de Itabapoana. Vivemos do plantio da cana de açúcar e de abacaxi. A minha família, a maioria trabalhava no plantio e na colheita do abacaxi de um agricultor chamado Senhor João. Morávamos em uma área bem deserta, cercado de matas e do rio Paraíba. Um rio muito rico em peixes e caranguejos. Por aqui, sempre ouvi o dono contar muitas histórias que eu achava sem importância nenhuma. Sempre fui cabreiro com as histórias que o povo contava. Nunca fui de acreditar em assombrações, lobisomem, mula sem cabeça, nada disso. Para mim, tudo não passava de lendas. A minha família sempre me acharam um incrédulo com tudo. Certa vez me disseram: Pedro, um dia você vai se deparar com o sobrenatural, e então você vai acreditar no que a gente conta e vê. Mas eu nunca dava importância para as histórias que eles contavam. E às vezes eu até ria dessas histórias. Eu achava engraçado eles acreditarem no que eu nunca imaginava existia. Até que um certo dia, eu saí muito cedo para o trabalho. Teria que plantar muitos pés de abacaxi. Nesse dia,
O tempo estava nublado e a visão da plantação dos abacaxis ficou bem nítida. Do nada, eu avistei o que seria um homem com cara de cachorro, abaixado no meio da plantação. Aquele ser se levantava e abaixava, olhando em minha direção. Era um homem tipo um macaco, mas com cara de cachorro. Era um ser estranho e horrível. Não dava para acreditar no que eu estava vendo. Meu corpo começou a arrepiar de medo, pois eu estava bem distante dos outros empregados. Minhas pernas começaram a tremer de medo. Aquilo era mais ou menos 5:30, 6 horas da manhã. Já era dia. Fiquei pensando o que poderia ser aquilo. E aquela coisa estava vindo em minha direção. Eu comecei a correr desesperadamente daquilo, sem olhar para trás. De repente, eu avistei um amigo trabalhando na plantação, o qual me perguntou o porquê eu estava apavorado e correndo daquele jeito. Então eu respondi: "Olha para trás. Tem uma coisa horrível correndo atrás de mim." E ele me respondeu: "Aonde? Não tem ninguém correndo atrás de você." Eu olhei para trás, ainda tremendo de medo, e realmente não vi mais aquele ser. Porém, eu o vi. Ele existe. Tenho certeza que aquela coisa não é desse mundo. Contei para ele o que eu tinha visto, mas pelo jeito ele também não acreditou. Assustado em me ver tão apavorado, ele me falou: "Acho melhor você procurar um médico. Você está vendo coisas que não existem." Meu amigo, assim como eu, não acreditou porque também não viu. Só digo uma coisa para quem é incrédulo como eu era: nunca duvide das histórias do sobrenatural, como eu duvidava. Essas coisas existem e estão neste mundo afora por toda a parte. Não temos ideia de como isso vai aparecer na nossa frente. Eles são muito reais. Boa noite. Olá, me chamo Antônio Delgado, moro no interior do Ceará. E aqui, por ser interior, existem muitas histórias e aparições de lobisomens. E acredito que ainda irão surgir muitas outras histórias, principalmente sobre o lobisomem. E o que vou relatar aqui aconteceu com a minha sobrinha, que hoje mora em Fortaleza. Ela nos contou a história de uma vizinha nossa que mora por aqui, que era suspeita de virar o lobisomem. Essa vizinha já era uma senhora velha e também era alcoólatra, o que fazia mais ainda as pessoas desconfiarem. Mas eu, em particular, desconfiava era porque, em certas noites, aquela senhora ia dormir com o corpo em perfeito estado. Mas quando era no outro dia de manhã,
Ela aparecia com várias lesões sobre o corpo. Ela era uma senhora extremamente corajosa. Não tinha medo de nada. Saía durante as noites estrada fora. Vale destacar que ela era casada com um compadre dela. E, segundo a lenda, diz que quando dois compadres se casam, os dois são amaldiçoados. Durante todo o tempo em que essa senhora se encontrava viva, as aparições de lobisomens aqui eram constantes. Hoje também existem aparições, mas não como antes, na época em que ela estava por aqui. Vale destacar também que o pai daquela senhora tinha como pertence o tão famoso e aterrorizante Livro de São Cipriano. Um livro que ensina muitos rituais. E dizem que um desses rituais era ensinando como se transformar naquela fera. O velho havia morrido muitos anos antes daquela senhora virar nossa vizinha. E ninguém sabe onde foi parar aquele livro. Mas voltando para aquela senhora, muitos não acreditam. Mas ela virava sim o lobisomem. E isso foi confirmado depois de um homem que morava em uma comunidade vizinha. Chegou em casa dizendo que um animal muito feroz e violento tinha o atacado e quase o havia comido vivo. A minha sobrinha estava na hora que o homem contava a história e ouviu quando ele disse que a fera que ele viu era aquela senhora. Pois quando a fera o atacou, ele chamou o nome da senhora. E a fera simplesmente sumiu no meio do mato. A minha sobrinha, que era muito amiga daquela senhora, apesar da diferença de idade, correu para dizer. E ao chegar lá e contar essa história para aquela velha senhora, ela em lágrimas disse: "Não é mentira. Eu também me lembro quando eu estava transformada naquela coisa. E ele chamou pelo meu nome." Naquele momento, minha sobrinha realmente confirmou que ela era de fato o lobisomem. Hoje, anos depois, ela já não está mais viva. Mas a história ficou. E não é apenas uma lenda. Outras pessoas que convivem entre nós se transformam nessa criatura. Eu acredito que quando uma pessoa está transformada nessa coisa, ela não tem consciência de nada. E aquela senhora só teve uma leve consciência quando alguém falou seu nome. E de algum jeito, ela fez com que aquela fera que tomava conta de seu corpo saísse correndo dali para evitar maiores problemas. Boa noite. Olá, eu sempre ouço seu canal, e ouvindo agora, me lembrei de uma das muitas experiências com o sobrenatural que eu já tive. Meu nome é Elton, moro em Governador Valadares, em Minas Gerais.
Essa experiência aconteceu quando eu ainda era uma criança. Devia ter os meus 13 anos. E foi no ano de 1997. Minha família sempre foi tradicionalmente evangélica. Mas naquela época, minha mãe estava afastada, logo após se divorciar do meu pai. A vida inteira ela frequentou a igreja, mas durante 3 anos ela se afastou. Como eu disse, eu sempre tive uma sensibilidade espiritual. E para falar a verdade, eu acho isso incrível. Confesso que dá um pouco de medo, mas ao mesmo tempo é uma coisa incrível. Tudo começou quando já haviam cerca de 2 anos que minha mãe não frequentava mais a igreja. Todas as noites, quando íamos dormir, nos dividíamos em 2 quartos. Era eu, minha mãe e meus 4 irmãos. Sendo que desses 4 irmãos, 2 eram homens e 2 eram mulheres. Toda vez que as luzes se apagavam e todos nos deitávamos, eu já estava acostumado. Cerca de 5 minutos depois, eu escutava uns barulhos que eram sempre os mesmos. Era como se um par de chinelo de borracha fosse jogado no chão por alguém. E começava uns passos a andar pela cozinha. Parecia que abria as tampas das panelas sobre o fogão. E também depois abria as portas dos armários e as latas de mantimentos. Isso durava cerca de 30 minutos, todas as noites. Então, muito tempo depois de ficar ouvindo esses barulhos, que era somente eu que escutava, eu nunca contei nada para ninguém. Um tempo depois, umas pessoas que pertenciam à igreja, a qual a minha mãe por muitos anos foi membro, veio até a minha casa e depois de uma oração muito forte, foi revelado à minha mãe que um demônio chamado Devorador já há muito tempo estava se alimentando na nossa casa. Diziam que esse demônio tem legalidade para isso, quando a pessoa não é fiel ao Senhor com o dízimo. Nessa mesma época, eu tinha um amigo que era meu vizinho e tinha mais ou menos a minha idade. A mãe dele tinha um bar que ficava aberto até tarde. Minha mãe também trabalhava à noite. E eu sou o caçula da família. Meus irmãos já eram mais velhos. E nos finais de semana, eles sempre saíam. Eu ficava aguardando a minha mãe, que só chegava após as 2 horas da manhã. Naquela noite, eu chamei o meu amigo, que era meu vizinho, para ir até a minha casa. Então ficamos lá por alguns minutos e de repente ouvimos um barulho dentro do banheiro. Parecia ser uma gargalhada de bruxa, como aquelas dos filmes. Foi muito alta e assustadora. Nem olhamos para trás e saímos correndo, com muito medo. Eu fiquei na porta do bar da mãe dele, até a minha mãe chegar. Quando minha mãe finalmente chegou e retornamos para casa, graças a Deus não havia mais nada lá dentro. Porém, durante o resto da minha adolescência,
Eu tive dificuldades para dormir devido a esses acontecimentos. Boa noite. Amélia foi uma moça que viveu uma vida muito sofrida em sua infância na roça. Seus pais eram pobres e ela tinha 7 irmãos. Começou a trabalhar na roça desde os seus 8 anos de idade para ajudar a família. Antigamente, as pessoas tinham bastante filhos, não só por não terem TV em casa, mas também pelo fato de serem pobres e precisarem bastante de mão de obra. Quanto mais filhos, mais trabalhadores na família e mais comida na mesa. Amélia, aos 17 anos, conheceu um rapaz chamado Levi, que era 1 ano mais velho que ela, e começou a namorar com ele. Depois de 6 meses de namoro, eles foram morar juntos na casa do rapaz, no sítio do pai dele. Agora a vida de Amélia havia se tranquilizado. Ela já não precisava mais trabalhar na roça, somente em casa. E ao lado de Levi estava muito feliz. E os dois marcaram o casamento. Os pais da moça e do rapaz convidaram toda a vizinhança para o casório. Estava tudo sendo organizado e a festança iria ser grande. Chegou o grande dia do casamento. Amélia estava linda com o seu vestido branco. E Levi estava muito elegante com um terno novo que acabara de comprar. O noivo já estava no altar à espera da sua amada. E Amélia estava se dirigindo para a igreja de carro. Era noite. Estava Amélia, seu pai e o motorista no carro. Em uma curva da estrada, o motorista perdeu o controle do carro. E o carro capotou, indo parar em uma ribanceira. O motorista e o pai de Amélia sobreviveram, mas ela não resistiu aos ferimentos e veio a falecer, em pleno dia de seu casamento. Levi, ao saber do acontecido, entrou em estado de choque e foi ao local do acidente. Quando chegou até lá, viu Amélia desfalecida, com o vestido coberto de sangue. Então sentiu um desgosto profundo e cometeu suicídio ali mesmo. Se enforcou em uma árvore com uma parte do véu do vestido de Amélia, e a tragédia estava feita. Essa história ficou marcada para as pessoas daquela região. Depois de um tempo, começaram a se ouvir relatos de que quem passava no trecho do trágico acidente via-se uma noiva andando na estrada e pedindo carona. Mas quando o motorista do carro parava, a noiva sumia. Outros diziam ver a noiva andando pela estrada sozinha, com o vestido ensanguentado e deixando as marcas de sangue na estrada. Outros ainda diziam ver a imagem de um homem jovem enforcado em uma árvore, derramando lágrimas. Teve até quem conseguiu dar carona à noiva. E essa pessoa afirma que falou com a moça. E ela dizia estar à procura de seu noivo.
E depois de 5 minutos, esse motorista viu o noivo aparecer do nada, no meio da estrada, como se fosse um flash. Naquele instante, ele fez uma manobra brusca e desviou da aparição. Nisso, quando ele olhou para o lado do banco do passageiro, não viu mais a noiva. Desceu do carro e olhou para trás a iluminar com a sua lanterna. E viu um casal de noivos, de mãos dadas, andando de costas. E quando ele fixou o olhar até eles, eles sumiram em um piscar de olhos. Muitos deixaram de passar naquele trecho da estrada à noite, por conta desses relatos misteriosos. Boa noite. Olá, o que irei relatar aqui aconteceu no ano de 1996, quando eu tinha 22 anos de idade. Eu e toda a minha família morávamos todos na mesma cidade e éramos muito ligados uns aos outros. Nossa família inteira era muito unida. Sempre visitávamos uns aos outros. E nós, os primos, também. Nós éramos muito amigos. Eu tinha um primo que era 2 anos mais velho que eu. E o pai dele tinha um fusquinha branco que ele sempre emprestava para meu primo, para ele dar as voltas dele nos finais de semana. Nós tínhamos um tio-avô que tinha uma fazenda enorme perto de uma cidade pequena que ficava a uns 50 quilômetros da cidade em que morávamos. E com esse nosso tio-avô não era diferente. Ele era muito ligado a todos nós, a todos da família. Ele morava na fazenda e sempre vinha na cidade visitar a todos. E todos da família, sempre que podiam, iam na fazenda dele nos finais de semana. Hoje em dia eu sinto saudade daquela época, daquela nossa união de família, os natais que passávamos todos juntos e etc. Pois hoje em dia não tem mais disso. É cada um para o seu lado. A fazenda do meu tio tinha muitos funcionários. Ele criava gado, fazia carvão. A fazenda era repleta de eucaliptos de corte para fazer carvão. E como de praxe em qualquer fazenda, ele tinha 3 milharais espalhados pela fazenda. Todos os milharais da fazenda tinham um espantalho em cada um. Mas em um deles, o espantalho era realmente tenebroso. E esse espantalho está lá desde quando eu me entendo por gente. Eu sempre ouvi a história do meu tio, que esse espantalho, quem fez para ele, foi um velho que morava na fazenda dele, de favor há muitos anos atrás. Quando meu tio-avô era apenas um menino, e a fazenda ainda pertencia ao seu pai. Segundo meu tio, esse tal velho que já havia falecido há muitos anos pertencia a uma família de macumbeiros e foi parar na fazenda procurando acolhida. E o pai do meu tio-avô naquela época
que era por volta dos anos 30, acabou deixando o velho morar em uma casinha velha que tinha pela fazenda. Isso era uma história que o meu tio contava a todos, e ficávamos na dúvida se essa história era verdade ou não. Por conta dessa história, esse espantalho ficou muito famoso e ia diversas pessoas por lá apenas para vê-lo. E já teve pessoas falando até que já foram atacadas por ele durante a noite, quando passavam pelo milharal, cortando o caminho pela fazenda do meu tio. Esse milharal ficava na beira da estrada que ia para a sede da fazenda. Cada um contava uma história mais arrepiante do que a outra. Era em um sábado à tarde. Meu primo pediu o Fusca emprestado para o pai dele, para nós dois irmos para a fazenda. E sempre que isso acontecia, meu primo e eu dividíamos a gasolina. Nesse sábado, nós íamos para a fazenda e à noite iríamos para a cidade que ficava lá perto, pois lá estava tendo um reinado. O detalhe é que o marcador de combustível do Fusquinha estava estragado, e nós colocamos um pouco mais de gasolina, calculando que daria para ir para a fazenda e depois ir no reinado logo à noite. Quando chegamos na fazenda, ficamos o dia todo lá de prosa com o nosso tio e com outros parentes que estavam por lá. Quando anoiteceu, meu primo e eu partimos para a cidade para o reinado. Por volta de umas 2 horas da manhã, resolvemos ir embora. E quando estava faltando cerca de 2 quilômetros para chegar na sede da fazenda, o Fusquinha apaga do nada. O meu primo encosta o carro e desliga o farol, pois como a bateria do Fusquinha não era lá essas coisas, tinha que apagar o farol para não ter perigo da bateria acabar. Ficamos ali no total escuro, no meio da estrada, com o meu primo tentando dar partida no Fusca, e nada dele pegar. Então eu disse ao meu primo: "Cara, acabou a gasolina desse carro." E o meu primo disse: "É claro que não, tem gasolina sim senhor, mas vamos conferir." Abrimos o bucal do tanque de combustível do Fusca e começamos a balançar o carro, e não escutamos nem sequer uma gota de gasolina balançando. Ficamos um bom tempo ali, pensando no que fazer. E então, resolvemos encostar o Fusca e voltar para a fazenda a pé. O meu tio tinha uma caravana e tinha outros carros lá na fazenda também, de outros parentes que estavam lá. Poderíamos pegar gasolina deles emprestado para ir resgatar o Fusca. O problema era que se fôssemos seguir a estrada, iríamos ter que andar 2 quilômetros. Foi então que meu primo deu a ideia de pularmos a cerca e cortar caminho no meio dos eucaliptos. Eu concordei e disse ao meu primo para pegar a lanterna para podermos andar no meio dos eucaliptos sem que tivéssemos problema. Ele pegou a lanterna, trancamos o Fusca e começamos a andar no meio daquela escuridão. Os únicos sons que escutávamos ali era apenas dos passos nas folhas
que meu primo e eu fazíamos. Mas a maior preocupação que tínhamos que ter, nós não tivemos. Mesmo cortando o caminho, nós iríamos ter que voltar para a estrada antes de passar pelo milharal. E como o milharal ficava bem rente à estrada, tivemos que passar bem ao lado dele, a pé naquela escuridão. Eu falei para o meu primo: "Cara, nós é doido. Eu tinha me esquecido desse espantalho." Nós fomos passando pelo milharal em passos lentos. Como meu primo e eu íamos sempre na fazenda, nós sabíamos o local exato que ficava o espantalho. Então, do nada, meu primo mirou a lanterna para o lado em que o espantalho ficava. E, para o nosso terror, o espantalho não estava lá. Meu primo sussurrou: "Cadê ele?" E eu disse: "Sei lá, vamos embora daqui." E começamos a andar em passos mais rápidos. Foi quando escutamos um barulho no meio do milharal, como se fosse um cachorro que estivesse prestes a sair. Meu primo mirou a lanterna em direção, e foi quando surgiu aquela coisa. Parecia ser o espantalho. Era e não era ele. Não era aquele boneco sem vida que sempre ficava ali. Parecia ser um velho asqueroso, vestindo roupas velhas. Na hora em que ele apareceu ali, por cerca de 3 segundos, eu achei que fosse alguém tentando nos assustar. Mas cerca de 5 segundos depois, que meu cérebro processou que aquilo era de fato uma criatura do inferno. Eu só sussurrei para o meu primo: "Corre!" E saímos dali correndo o mais rápido que podíamos. Corremos tanto que nem percebemos se a coisa estava ou não atrás de nós. Chegamos na fazenda e todos já estavam dormindo. No dia seguinte, não comentamos nada com ninguém, com medo de que fosse alguém querendo fazer piada com a gente. Pedimos ao nosso tio que nos levasse de caravana até o Fusquinha. E quando passamos pelo milharal, o espantalho estava lá em forma de boneco, como se nada tivesse acontecido. Boa noite.